Uma boa tarde a você que nos acompanha ao vivo pelo Sportnet.tv. Aqui é mais esporte para você. Nós falamos ao vivo do estádio da Serrinha, ou melhor, estádio Ailê Pinheiro, em Goiânia, onde nós teremos aí o jogo entre amigos do Alex Dias e amigos do Romário. Tá bom? Olha, só para lembrar que essa é a quarta edição, né, da disputa aí entre amigos de Alex Dias e amigos do Romário. Você que vai saltar aí, mano?
E aí, né, essa quarta edição aí que nós vamos acompanhar, aqui direto do estádio da Serrinha em Goiânia. Time do Romário ali de amarelo. Time dos amigos do Alex Dias aqui todo de branco. Branco com azul, pra ser mais preciso. E aí você vai acompanhando tudo ao vivo pelo Sportnet.tv. E nós estamos ao vivo aqui no estádio da Serrinha em Goiânia, onde você vai acompanhar a partida entre amigos do Romário e amigos de Alex Dias, né? Essa aqui é a quarta edição desse jogo solidário aí, entre os dois jogadores que organizam esse amistoso aí, né? Vamos colocar dessa forma. E que tem uma causa nobre, né? Uma causa boa aí, que é para ajudar, né? Tanto a APAE como o Hospital do Câncer também, né? Essa é a quarta edição aí. Pessoal, para cá para comparecer, para acompanhar este jogo, né? Entrada aí, 2 quilos de alimento não perecível, beleza? Super bola! Alex Dias e Romário vai jogar aqui na casa no final do jogo, ok?
Ali nós vamos observar nesse momento ali, né? Pessoal tirando foto com o Alex Dias, com o Romário. Lembrando aí que entre os amigos do Romário ali tá o Eddie Johnson, né? Que é ator. Para outros aí, bastante conhecidos, né? As pessoas bastante conhecidas aí do mundo do futebol e também do mundo artístico. Aqui nós vamos esperando aí pro início, né, do jogo aqui. Ó, o pastor Célio e a pastora Marta lá de Itaberaí estão aqui nos acompanhando. Tem o Pedro e o Ivo Marques aí também acompanhando aqui. E lembrando aí que o jogo começa daqui a pouquinho, as duas equipes em campo aí, já. E agorinha a bola rola. Sabadão de sol em Goiânia, né? Aqui a gente vê um amigo. Aí uma foto das duas equipes. Jogo aqui festivo entre eles. Aí você que está nos acompanhando aí pelas redes sociais do Sportnet.tv, fica à vontade para compartilhar. Para compartilhar aí, comentar, participar juntinho com a gente aí. É, amigo. A bola vai rolar aqui, hein? É o Romário, Alex Dias, todo mundo tirando foto. Galera aí, curtindo um pouquinho também, né? Aí, como técnico aqui dos amigos do Alex Dias, está ali o narrador, né, esportivo aí, Alito Nogueira, bastante conhecido no cenário nacional e principalmente aqui no cenário local no estado de Goiás. Eita, até o Popó tá aí, hein? Aí começa, viu? Amigos Alex Dias, 2, Abelha, 1, Neverterra, 7, Alex Dias, 5, Wilson Goiás, 3, Wilfe, 4, Isaac, 6, Eric Johnson, 21, Reinaldo, 10, Marcelo. E aqui a bola tá rolando, hein? 15, Gustavo. Bola rolando aqui, vai dando os primeiros toques ali, a equipe dos amigos do Romário. Trabalhando. Lembramos aí os amigos da bancada, tem um bar no estádio, viu? E que queremos aqui alguma bebida, tomar um refrigerante. O bar do estádio. Trabalhando aqui, hein? Aí quem recebeu foi o Popó com a 9. Reserva o time do Romário. É, vai descendo ali, hein? Tiro. 15, Zedão. 16, Trainer. 17, Rick. As forçadas ali, o Popó. Popó que, na verdade, aí. Grande nome do boxe nacional, né? É o Popó ali com a 9. É, amigo. Rapaz. Eu falo o negócio, não, hein? O pó ali. 1-9. Romário lá dentro da área. Subiu de cabeça. Pra fora. O técnico do time do Romário, Ramires. Eita. Saiu a bola. Ah, né? A
Ali, se eu não me engano, no time do Romário tem o Ricardinho também, que teve na Copa do Mundo em 2002. Aí o Romário vem trabalhando. Trabalha a bola aqui, a equipe do Amigos do Romário. Ih, rapaz, ó. Ativa ali pro baixinho. O baixinho tinha o popó, hein? É o Alex Dias aqui. Ah, tem o Marcelo Borges ali também. O time do Alex Dias. Jogando com a 10. Borginque. Ih, passou, hein? Vem trabalhando a bola ali, ó. Cobrança do lateral. Trabalha aqui a equipe do time do Romário. É, tem o Valtão ali também, hein? Walter com a 18 aqui no time do Alex Dias. Galera, o Volk passou pelo Goiás, hein? Trabalha, chegou. A bola bateu pro gol, isolou. É, amigo, aí era pra fazer, hein? Acabou batendo pra fora aí. É 0-0 aqui. Vai trabalhando aqui, hein? Trabalha aqui a equipe dos amigos do Romário. Aí quem recebeu ali foi o Walter. Fez o domínio. Tentando trabalhar ali, hein? E vai trabalhando agora a equipe do time do Alex Dias. E aí o Alex Dias recebeu. Já joga aqui na ponta esquerda. Volta com ele. Trabalhando aqui pela esquerda o time do Alex Dias. Apareceu aqui no meio. Recebeu. Trabalha aqui o Alex Dias. Aí o Walter apareceu. Tinha o Marcelo Borges atrás ali. Perdeu a bola. Aí o Romário tentou dar o passe aqui pro Popó. Ih, rapaz, se fosse nos velhos do Pensei, não errava isso aí não, hein? Errava não, irmão. Vamos lá, aqui é a vida que segue. Tenta trabalhar ali, o Walter não passou. E ali a falta. Falta marcada. É o Alex Dias ali pra cobrança. Ele e o Walter. Rapaz, Walter, Marcelo Borges, e aí foi o Walter. Bateu pra fora. É, deixasse ali pro Bordinho, hein? Acho que era melhor, viu? Olha lá, o Walter bateu pro gol, bateu pra fora. Passou ali. O goleiro só observou.
trabalho ali o Alex Dias agora. Trabalhando aqui na esquerda. Tentou ali. Ih, furou, hein? Olha o Popó partindo aqui, hein? Tem o Popó do lado, o Romário do outro. Recebeu aqui o Popó. Adiantou. É, chegou aqui e tirou, hein? Ah, só pra lembrar aí. No time do Romário tem o André, tem o Denilson, tem o Lira, o Fábio Braz, o Tegão, o Ricardinho Praia, o Ale, o Mauricinho, o Adriano Felício, o Brenner, o Esquerdinho, o Felipe Adão e o Valber. São alguns aí que estão no time do Romário, amigos do Romário. Aí vai trabalhando ali. Trabalha aqui a equipe agora dos amigos do Romário. O jogo segue 0-0. Esse Negrafis Paul tá brigando isso aqui, viu? E aí, Welton, beleza? Aí recebeu o baixinho, hein? Olha o passe. Olha o Popó e o gol! Pediu o impedimento ali, mas o gol, hein? Abre o placar! Lá dentro! Amigos do Alex Dias, 0. Amigos do Romário, 1. É, amigo, aí o Popó abrindo o placar aqui, hein? 1-0 aqui para os amigos do Romário. Apareceu sozinho ali o Popó. Só para completar para o fundo da rede. Aí o Walter virou lá na direita. Ih, rapaz. Ele domina não, hein, amigo? E o Alípio já vai mudar aqui. Mudar aqui o Alípio Nogueira, hein? Tocou pro Romário, tentou? Aí o goleiro. É o goleirão, fez onda, hein? Que onda, hein, goleirão? Passe errado. Aí sobrou com o Borginho. Aí trabalhando a bola aí, hein? Trabalha a bola aqui, a equipe. Dos amigos do Alex Dias. Alex Dias recebeu ali, hein? Aí aqui, ó, nos amigos do Alex Dias nós temos o Kleber, o Wilson Goiano, Wilke, Rodrigo Bocão, Flávio Conceição, Marcelo Borges, Elias, Alex Dias, Reinaldo, Walter, Isaac, Cláudio, Alex Júnior, William, Jean, Gustavo, Pedro Manso, Eric Johnson e Daniel Vilela e Estevam. Isso aí é o time do Alex Dias. Olha o Popó. Só que isso, hein? Categoria, irmão. É, amigo. Bate uma bolinha, cara, hein? O Romário toca na bola, passa mais atrás aqui, tenta trabalhar a bola aqui. Vai trabalhando a bola aqui. Vence por 1-0. Achou o Popó aqui, hein? Aí o Popó tá aparecendo sozinho aqui. Toda vez aqui do lado esquerdo. Alípio percebeu ali também, hein? Alípio Nogueira percebeu ali o Popó aparecendo sozinho toda vez aqui. Bom. E aí, galera, o pessoal tá aqui falando do Popó. Queria dizer não, né? Mas vai ter que ser. Ih, rapaz, que golaço, amigo. Que isso, Marco. Que isso, Marco. Que isso, Marco. Que golaço do nosso brincadeira, hein? Walter, empata o jogo 1-1.
o Wilken e entra o Daniel Victor no número 16. É, saiu o Wilken e entrou o Daniel. Eu senti alguma coisa ali. Vamos agradecer e registrar a presença ilustre do nosso amigo Daniel Novella, ex-deputado federal do estado de Goiás. Muito obrigado, Danielzinho. É, tá aí. E aí, o Popó pediu, recebeu. Intercita bem o Isaac. É, amigo. Número 4, desarmando a Celino Popó. É aí. Um abraço de escanteio ali para a equipe dos amigos do Romário. Segue aqui 1-1. Ih, rapaz, sobrou. Vai bater pro gol. Foi, isolou. É, amiga, aí não, né? Aí você tá de brincadeira. Isolou aí essa bola, amigo. E daí que segue, o jogo segue 1-1 aqui. E aí você vai acompanhando tudo ao vivo pelo Sportnet.tv, porque aqui é mais esporte pra você. Lembrando aí que na próxima quinta-feira volta aí também, né, o programa Lince Esportes, que traz aí todas as informações do mundo do vôlei. Na última quinta-feira você acompanhou aí o retorno do pessoal aí com o Weber Alonso, Gustavo Paiva, e vem acelerado ali pela ponta Alex direita o time do Alex Dias. Puxou o contra-ataque, demorou demais aqui o Walter. Tava ali aparecendo do outro lado, ia pedir essa bola, e aí ó, o Walter tomou, brigou, ganhou o escanteio o Walter. Aí curtindo, comentando, compartilhando. Bruno Mendonça joga demais. O Elton Rodrigues da Mata, golaço do Walter. É, Bruno, que gol, hein? Que gol, amigo. Ih, o povo queria pênalti ali, hein? Visão de segue o jogo. Ih, recebeu o baixinho aqui, recebeu o Romário. Partiu, tem o Popó do lado, tocou. É, demorou. Tentou partir pra cima. Aí, a falta ali. Time do Daniel. Ali o Marcelo Borges com a bola. Conseguiu fazer a bola chegar ali na ponta. Vem trabalhando aqui pelo meio. É, deu de graça essa aí. Essa aí ficou de graça. É, passou essa aí, hein? Vem trabalhando aqui. Ih, rapaz, passou todo mundo, deixou passar assim mesmo. Coloca o Romário, bateu pro gol. E aí o goleiro pra fazer pose, hein? Apareceu ali o goleiro pra fazer pose, hein? Olha aí o Popó. Vai a bola. Passe. Romário tenta se movimentar ali. Jogou na esquerda. Voltou aqui no meio de campo. Vem trabalhando essa bola. Pelo meio. Recebeu aqui, hein? Ih, rapaz. Invadiu a área, tentou o passe atrás. Bola sobrou com o Popó aqui, que erraram no corte ali. Bola chegou no Romário. Trabalha. Tenta buscar o espaço. Fez o corte. Ih, rapaz. Gol! Gol! Que isso, amigo. Aí sabe, viu? Golaço! De um lado pro outro. Tirou pra dançar, hein? Amigo, pera aí no replay pra você, ó. Amigo, ah, Alex Dias, só o Romário. Colocou pra dançar. É, amigo, 2-1 aqui. Os amigos do Romário contra um dos amigos do Alex Dias. Acho que não deu mais pra jogar, né? Gostaria de mandar um abraço e parabéns também ao Magno,
ele que ajudou a organizar tudo isso, Magno Entretenimento. Parabéns, Feirão. É, o Walter foi lá, fez o dele. O goleirão vacilou, né? Porque adiantou demais. Aí o baixinho falou: ah, é? Pera aí, deixa eu deixar o meu também. Aqui, 2-1. Olha o passe do Popó. Pedindo falta aqui o Popó, hein? Ih, Popó. Ih, vai na velocidade aqui de novo, ó. Lá pela esquerda. Passe atrás. Ó, marcou ali, deixou o corpo. É, vem trabalhando. Romário com a bola. Rapaz, ele tentou dar um elástico ali, tá impedido. É, rapaz, o pessoal tava reclamando mais cedo aí que o pessoal não tava marcando impedimento. Olha, pô, marca impedimento aí, galera. Só porque é um jogo beneficente aí que não precisa mais deixar de marcar um impedimento, não. 2-1 aqui pro time dos amigos do Romário. Rapaz, o Romário tentou um elástico, amigo. Se vai, hein? Trabalha aqui o time do Alex Dias. Tentativa de bola no meio. É, amigo, aí chutão pra frente. Só pôr no chão aqui. Tem o Popó aqui. É, quase que o Popó consegue tomar essa bola aqui, hein? Por pouco, trabalha aqui o time do Alex Dias. Vai procurando aqui, trabalhando essa bola. Aí o Walter. Vai, Marcelo Borges, tá querendo imitar o Ronaldinho Gaúcho, é? Olha pra um lado, toca pro outro, irmão. Eu vi, hein? Eu vi, garoto. Aí o pessoal pedindo essa bola dentro da área. Recebeu o Marcelo Borges. Trabalha aqui. Tenta passar ali. Perdeu a bola. Aí a marcação foi melhor, hein? O Popó de um lado, o Romário do outro lado. Os dois no comando de ataque. E aí, recebeu ali o Romário pela ponta esquerda. Perdeu. Aí quem recebe é o Alex Dias. Inverteu, né? Com o Alex Dias estava jogando mais aqui pela esquerda, foi lá pra direita agora. Partiu o Alex Dias, vai trabalhando. Olha o passe! Gol! 2-2 aqui, hein? Como o time do amigo do Alex Dias! Pra empatar o jogo aqui. Ali o Alex Dias fez toda a jogada, só rolou, era só completar pro fundo da rede aí. 2-2 aqui. Jogadaça aí feita pelo Alex Dias. E completou ali, né? Pro fundo da rede. 2-2 aqui. Vem trabalhando aqui o time. Os amigos. O Romário. Olha o Romário. Olha o baixinho. Recebeu. Tentou fazer a jogada ali. Acabou sendo travado bem na hora. Ih, rapaz. Aí você tá de brincadeira, hein? É, amigo. Retornou ali a bola pro goleiro. O goleirão teve que dar o chutão pra tirar essa bola dali. O jogo aqui segue 2-2, hein? 2-2 aqui, amigo. Rapaz, quase. Quase. Aqui vai trabalhando a bola. Aí o Walter.
trabalha a bola aqui o time do Alex Dias, né? Os amigos do Alex Dias, vamos colocar dessa forma aí, né? Vai curtindo, vai compartilhando, vai comentando aí. O Alex Dias recebeu aqui. Partiu pra cima ali o Alex Dias. Lançou ali. Na frente ele voltou pra onde ele tava aqui, né? Voltou aqui pra esquerda, tentou lançar na ponta ali. Mas o passe foi forte demais, não conseguiu chegar. Lembrando aí que nós também estamos ao vivo pelo YouTube do Sportnet.tv, você vai acompanhando. Ó, lembrando aí que durante esse mês de março aí... Março não, né, gente? Oxi, tô atrasado, hein? Mês de abril, final do mês de abril, mês de maio, vai ter novidades aí no Sportnet.tv. Então, vai curtindo, vai comentando, vai seguindo, vai compartilhando, vai se ligando aí no Sportnet.tv pra você ficar bem informado. E aqui, recebeu o Romário, hein? Romário recebeu aqui. Olha lá, amigo. Olha o passe do Romário. Passe mais atrás. Tentou bater pro gol. Bola em cima da defesa aqui. O Marcelo Borges veio aqui ajeitar o meião. Conversar, aproveitou ali para conversar com o treinador, com a Alipe Nogueira. Ah, o negócio ali tá desse modelo. Vamos mudar isso aqui. Ih, olha o passe do Romário. Colocou na cara do gol. Gol! Golaço, amigo! É, de 3-2 aqui, hein? Sicoob Goiânia para jogar super bola. 14 jogo. Olha lá, ó. Adriano Feliz, com isso? Aqui, ó. Ó o replay, ó. A jogada pra você. Confere aí, só o passe. Aí, amigo, o goleiro saiu. Só colocar, só sair pro abraço, né? Olha, eu conheço uns caras que costumam errar uns gols desse, viu? É o que vocês não estão vendo a cabine aqui, gente. Ai, ai, ai. Vamos lá, vida que segue. Jogo 3-2. Aqui para o time dos amigos do Romário contra os amigos do Alex Dias. Lembrando que é só o primeiro tempo de jogo. É, vai trabalhando a bola aqui o time dos amigos do Romário. Virou o jogo lá na esquerda. Quase, quase aqui o Popó. Chega para fazer mais um. É, amigo, vamos lá, que segue 3-2. Aqui, amigo. Ih, rapaz, passe errado, hein? Vai trabalhando a bola ali. Marcelo Borges saiu ali, entrou o Jean no lugar dele com a 22, sentiu. Virou o jogo ali, hein? Trabalha aqui os... Ih, amigo. Aí. Não, isso aí não é falta, não. É, acho que achei que era, né? Mas o jogo diz que não é, não. Amigos Alex Dias 2, amigos do Romário 3. 3-2 aqui, amigo. Acompanhando aí ao vivo pelo Sportnet.tv. Aí o Walter recebeu. Tinha um Jean do lado aqui. Saiu jogando ali o Walter. O Alex Dias passou. Aí o Jean. Walter. Alex Dias trabalhou. Ih, rapaz, não tinha ninguém do outro lado. Aí não, uai. Ficou fácil ali pro goleirão do time do... Os amigos do Romário seguindo. O Romário foi ali
passando uma espécie de esparadrapo ali, é? Na chuteira, é isso? É, acho que é isso, mano. Aí trabalhando a bola ali, a equipe dos amigos do Romário. É, amigo. Ih, lançou na velocidade, ó. Tem um baixinho do outro lado aqui, hein? Achou o Romário aqui, sozinho! Bateu pra fora. É, amigo. Romário apareceu sozinho aqui, mas acabou batendo pra fora essa bola aí. O jogo segue 3-2. Olha lá, ó. Confere aí, ó. Só no detalhe. Na velocidade. O passe buscou o Romário aqui. E aí, tentou chutar, acabou. Errando o alvo. Trabalha a bola aí a equipe dos amigos do Alex Dias. Acabou perdendo a bola. Ali a bola vai ficar com o goleirão. Tentou sair jogando. É, aproveitou ali que a bola ia quicar. Vai ficar com ela. Lembrando aí que o Felipe Nogueira, que é o técnico aqui dos amigos do Alex Dias, já fez duas alterações, né? Trabalha essa bola aqui. Bola pra fora. Bateu ali. Ficou com o goleiro. O jogo aqui segue 3-2. Ih, rapaz, lançou na velocidade aqui, ó. Partiu. Olha só aí o gol. Aí. Valeu, hein? Valeu o gol, gente. 4-2 aqui. Só mostrar aí pra vocês como é que foi, hein? Amigos do Romário. No replay você vai conferindo. 4-2. Tentou dar um passe ali. Tentou dar um passe? Nada. Ele fez foi bater direto pro gol ali. Segue 4-2 aqui, hein? Trabalha a bola aqui. Os amigos do Romário. Vai trabalhando essa bola aqui. Aí o Walter apareceu aqui no meio de campo. Tomou. Tenta acelerar ali a jogada. O time do Romário. Número 6. A bola era ali com o Walter. Não chegou nele. Tirou aqui a defesa. Começa a armar a jogada aqui. O contra-ataque. Passando pelo meio aqui, hein? Passou pelo meio de campo já. Tem o Popó ali, tem o Romário. O Romário recebeu. De novo. Tem o Popó do outro lado, sozinho. Recebeu o Popó. Tá trabalhando, olha o Popó. Tentativa. Ih, rapaz, o goleiro não apareceu pra defender ali de uma trocada, hein? Tentou o passe atrás aqui o Romário. Sobra aqui com os amigos do Romário. Aí trabalhando essa bola. Ali o Popó recebeu. Tentou o passe pelo meio. O Popó até reclamou ali. Vai, entra. Trabalha a bola ali. Agora pela esquerda ali, amigo. Aqui o pessoal vai aguardando o cruzamento. Tentativa ali com o camisa 10, acabou. Tocando na bola, mas... Ih, rapaz, saiu não, hein? O jogo que segue aqui. Aqui. Alex Dias recebeu.
Tem o Eric Johnson aqui, na ponta esquerda. Ih, rapaz, olha, na ponta direita, na verdade. Olha o Valtão, recebeu, bateu pro gol, bateu pra fora. Vou mostrar só a defesa do goleiro, hein? Mostrar a defesa do goleiro aí, ó. Sua tela aí, ó. Defesa do goleiro aí. Isso da tentativa ali do Popó. Aí, ó, amigo. Defesaço do goleirão, hein? Saiu na foto aí agora, goleiro. O Popó tá impedidaço, diga-se de passagem. Aí o Walter recebeu. Jean pediu do outro lado, sozinho. O Walter tentou abrir para bater. Acabou sendo chutando em cima da marcação ali. E Popó e Romário. Romário recebeu, deu só o toque, Romário. Ih, tá impedido. Tava impedido aqui. Aí trabalhando a bola aqui, Walter recebeu. Ali o Eric Johnson. Alex Dias jogou lá na ponta direita. Só pedindo cruzamento. Eric Jones furou. Olha o Walter, tentou bater, bateu na marcação. Escanteio. Chegou aí. A bola foi passando ali por todo mundo. Aí o Eric Johnson para cobrar o lateral. Alex Dias tentou o passe para dentro da área. É, aí não deu, amigo. Tentou a bicicleta ali e deu um presente pro Alex Dias. Passe errado. Olha, sobrou aqui. O Popó tava impedido, gente. Não adianta. O Popó tava impedido. Vamos ver se pegou certinho. Aqui, ó. Não vai pegar certinho. Acho que não pegou certinho. Não pegou, mas desse ângulo aqui não deu pra ver. Ele tava impedido. Aí trabalhando a bola ali o time do Alex Dias. Mas se for pelas contas aí, 39, viu, gente? Ó o Valtão. Ó o passe pro Alex Dias. Alex Dias tava arrumando pra bater, gente. Tava arrumando pra bater pro gol, mas a bola subiu na hora do domínio dele ali. Ele não conseguiu. A bola subiu na hora do domínio. Aí, acabou perdendo o time da bola. Olha ali, nosso amigo Gabriel Cruz está aqui acompanhando também, hein? Ao vivo pelo Sportnet.tv. E aqui é mais esporte para você. Trabalha ali pela direita a equipe dos amigos do Alex Dias. O passe para o Walter. Walter, olha, o Alex Dias buscou o cantinho ali, o goleirão foi buscar essa aí. Foi buscar o goleirão aí. Alex Dias chuta fora de mais um goleiro. Olha lá, aqui segue 4-2 para a equipe dos amigos do Romário. Aí não, né, amigo? Vai todo mundo para dentro da área e você me cobra o escanteio rasteiro. Aí o Alip dando orientação aqui para voltar ali com o goleiro. O goleiro também joga. Aí seguindo aqui, hein? 4-2 para os amigos do Romário.
O Alex Dias virou meio campo agora. Aí o Walter recebeu. Eric Johnson. Domínio errado aqui do Eric Johnson, mas deu certo ainda, hein? Trabalha aqui agora. Tinha dos amigos do Romário. Ih, rapaz, agora tem impedimento não, hein? Vem de trás do meio de campo. Vem acelerado ali, hein? Olha o passe. Perdeu. Acabou perdendo, a bola ficou ali na defesa. Essa aí era pra marcar o quinto, hein? Tenta armar aqui o time aqui. Aí o Walter. Olha lá, buscou o Jean. Recebeu o Jean. Bola atrás. Com o Walter, chegou a marcação e cortou. Cortou a marcação ali. Eis o domínio ali, pôs no chão. Vem trabalhando essa bola, o Eric Johnson. Walter aqui na ponta esquerda agora. Passou o Walter. Olha só, o Walter bateu pro gol. Apareceu a marcação ali para tirar. Segue 4-2 aqui. Ih, sentiu, hein? Sentiu ali. Enquanto isso, vamos ter mais um replay aqui. Ah, a defesa lá do goleirão no chute do Alex Dias. Buscou o cantinho lá, hein? E mais um aqui. Ah, aquele contra-ataque, o pessoal perdeu o gol. Aí não vou perder aí, né, amigo? Aí tem que fazer, tem que guardar. Aí chutou em cima da marcação que apareceu na. Esse é o Mundial do Sul. Pois é. Aí o Walter passou. E aí, chutou. E aí, a zaga tirou. Segue 4-2. Ih, vou sair de marca. Sentiu mesmo. Sentiu. Cinegrafista não pode fazer isso aí não, viu? Cinegrafista não pode fazer isso aí não, viu? Joga a bola. Quer uma bolada, você vai pro hospital. Concorda? Olha ali, cobrança do escanteio. A bola sobrou com o Alex Dias. Tentou armar ali pro chute. Vai passando o Alex Dias, passou. Chegou ali o Alex Dias, chegou no fundo. E aí o escanteio. Oferecimento. Protege, né? Proteção. Olha a jogada do Alex Dias aí. Escanteio ali. Agradecimento especial também. Volta lá para a cobrança do escanteio, hein? Por fim da Federação Goiana. Arbitragem. Apitando do jogo. Fernando Peral. Assistente 1. É, o passe pro Romário na frente, passou ali baixinho, acelerou. Essa aí, amigo. Bola pra fora. E amigo, se fosse nos velhos tempos, ele deixava o zagueiro tocar, meu, viu? Deixava de jeito nenhum. Aqui segue 4-2, cobrado o escanteio ali. O Romário cobrou o escanteio. Já vem trabalhando a bola aqui. Na intermediária adversária. 4-2 aqui para os amigos do Romário contra os amigos do Alex Dias. Lembrando aí que o jogo é beneficente, viu, gente? Ali o passe pro baixinho. O Romário tentou o gol ali, o goleiro. Conseguiu salvar essa aí, hein? Chuta com categoria, mas é. Conseguiu salvar essa. Quase pegando o rebote, ali o Popó, mas o Isaac chuta para escanteio.
Mandou voltar o escanteio ali, é isso mesmo? Ah, né, Juizão? Mandou voltar o escanteio ali, o Juizão. Vai lá pra cobrança. Bola já. Em jogo aqui novamente. Trabalha a bola ali. Recebeu o Romário. É, amigo. O Romário tentou ali, pediu um empurrão ali nas costas. O Romário pediu um empurrão nas costas ali, amigo. Vai trabalhando a bola aqui o time dos amigos do Alex Dias. Aí o Alex Dias recebeu, tentou o passe aqui pro Jean na esquerda. Aí foi sola, marcou ali o juizão, sola no Eric Johnson. O Walter recebeu ali na direita. Trabalha o Walter. Alex Dias. Tá trabalhando aí. É o Walter. O Walter tentou passar. Pediu, queria um pênalti. Ele falou, levanta, segue o jogo, foi nada não. Tá fácil, hein? Aqui segue 4-2, primeiro tempo de jogo ainda. Vai jogando ali pela esquerda o time dos amigos do Romário. Baixinho também no meio de campo. Ih, rapaz, lançou, hein? Tentativa de passe aqui buscando o Popó, ficou com o goleiro. E aí, final de primeiro tempo: 4 amigos do Romário, 2 amigos do Alex Dias. E esse é o primeiro tempo de jogo. Então vamos fazer o seguinte: acabou aí o primeiro tempo. Vamos aguardar aí o início do segundo tempo daqui a pouquinho. Então daqui a pouco a gente volta. Um abraço para vocês. Até logo mais aí com o segundo tempo da partida aqui. Fizeram um desenho muito bacana. E agora vamos fazer.
Bem, meus amigos, que nos assistia, que nos assiste, a amiga Vitória, que é representante da Dona Quatro Alimentos, vem trazer um recado importante para vocês aí, ó. Tem promotores da Dona Quatro, que estão querendo trabalhar para cá, produto de qualidade, viu? Precisou levar para a mesa? Dona Vitória, Dona Quatro Alimentos. É a Vitória que está aqui, né, cara? Ainda não, não. Então, agradecimento especial, Dona Quatro Alimentos. Thank you.
Amigo, aqui nós vamos voltando ao vivo do estádio da Serrinha, estádio Aile Pinheiro em Goiânia. E o jogo aí vai recomeçar, a arbitragem já vai chamando aqui. Romário agora vai distribuir a premiação oferecida pelo patrocinador Superbola. Ah, antes do jogo voltar. Quero ver todo mundo em pé aí, hein? Antes de voltar aqui, tem um sorteio aí, hein? Super bola. Pera aí. Satisfação, Romário, ter conseguido em Goiânia mais uma vez. Ó, Romário, distribuindo o primeiro da Super Bola. Atenta pra que bancada aí. Vamos lá, Romário, com você, baixinho. Uma bola da Super Bola. Próximo é o Alex Dias, viu? Assim que ele voltar do vestiário, ele vai lançar o outro prêmio e também a bola da Super Bola. Um agradecimento especial para o TRG Car, proteção do milagre, a prova da massa, o Stop Valor Prime, Terrazes do York, Mais uma bola lançada aí para a arquibancada, para o Alex Dias.
Netos, Médio Antônio, Major Netos, Casa de Apoio São Luís, Diário de Goiás, J, GJX, Corretora de Seguros. Tairone, atenção Tairone, falar com Alex Dias, aqui no campo. É, a arbitragem vai pedindo aí. Pessoal, retorna. É porque é para começar aí o segundo tempo do jogo aqui, hein? Começar o segundo tempo do jogo aqui. Entre amigos do Romário, amigos do Romário e amigos do Alex Dias. É, o pessoal tá aí, pedindo. Vamos lá, pessoal, liberando o campo, por favor. Amigos do Romário, Tata Mendes, mexe no time. Sai Felício, entra Mauricinho. Sai Kleber, entra 14, Anderson lá, Aga. Sai Denilson, entra 15, Tiagão. Ih, rapaz, tá o Beto Brasil vai jogar ali, ó. Sai Popó, entra no 17, Nick. Rapaz, mudou o time inteiro aqui, o amigos do Romário, hein? Vai a bola aqui, a equipe do amigos do Alex Dias. Vai perdendo pelo placar de 4-2. 2 aqui, amigo. Segundo tempo aí, bola rolando já pra você aí na tela do Sportnet.tv, porque aqui é mais esporte pra você. Thank you.
O jogo aqui segue 4-2 para os amigos do Romário contra os amigos do Alex Dias. É, o Walter sofreu a falta ali, vai mesmo para a cobrança. Bateu o Walter, bateu para fora. Passou longe do gol essa aí, hein? 4-2 aqui, amigo. Vai jogando aqui o time dos amigos do Romário. Vai trabalhando. Olha só, buscava o Romário ali, essa bola não chegou. Esse modelo. Ah, lembrar para vocês aí que na próxima quinta-feira, a partir das 11 horas da manhã, tem o programa Lince Esportes no Sportnet.tv. Aí com tudo sobre o vôlei. Lembrando que esse final de semana aí está ocorrendo, né, acontecendo ali no Colégio Liceu, a segunda etapa da Liga Goiana de Vôlei Master. Beleza? Então fica ligadinho aí que vai ter tudo também sobre a conquista aí, né, do Minas contra o Praia Clube na Superliga Feminina 2019, conquista na noite de ontem, né? Aí Superliga Feminina que já tem campeão aí, que é o Minas Tênis Clube. As duas equipes que são de Minas Gerais. Minas Gerais que representam bem aí o vôlei nacional, tanto no masculino como no feminino, né? Até porque o Cruzeiro, atual campeão. E aí o Valtão recebeu aqui, hein? Cruzamento aí, chegou o zagueirão e cortou, hein? Eita! Aí não, hein, Alex Dias? Aí não, hein, Alex Dias? Na velocidade, vai sair o goleiro, sai o goleiro, ficou com ela. Vai sair trabalhando ali. Pela esquerda, buscou alguém ali, ninguém apareceu, voltou com o goleiro. Tem que trabalhar ali com os pés. Tá faltando aparecer alguém ali, hein? Aí trabalhando. Achou aqui no meio. Fez o passe. Walter recebeu. Lançamento do Walter. É o Alex Dias. Tentou encobrir o goleiro. Alex Dias errou. E na hora o Alex Dias. A bola acabou. Escapando ali o goleirão. Quase, quase toma o frango, hein? Foi por pouco. Olha o lançamento do Walter, gente. Que isso, amigo. Era pra fazer, ó. Olha lá, ó. Só fazer. Aí ele errou na hora de tentar encobrir o goleiro. Vai trabalhando a bola aqui. Bola ali pro Romário. Posição legal. Ó, Romário, tirou dois. E aí, bateu pra fora. Aí o Walter recebeu, trabalha ali no meio de campo. Passe aqui na ponta direita. Aí o Alex Dias viu ali passando. Era o Jean pra chegar. O Jean queria a bola mais centralizada ali. Lembrando pra você aí que o Campeonato Brasileiro de Futebol começou, viu? Começou o Campeonato Brasileiro de Futebol.
O jogo agora à tarde tem São Paulo e Botafogo. É, o São Paulo tá vencendo o jogo por 1x0. Ih, recebeu o baixinho, ó. Tirou pra dançar. Ih, ali chegou a marcação. Eu avisei no vídeo que a gente publicou na última quinta-feira que o Botafogo ia brigar pra não cair. Aí tem um torcedor do Botafogo que tá querendo demais. Não acha, não? Sai, Kleber Guerra, número 1. Entra, Jean, número 12. É, vai trocando o goleiro ali, vai saindo o Kleber Guerra no time aí, dos amigos do Alex Dias. Kleber Guerra que tava no gol ali, comentarista aí de esportes local aqui. E aí, bateu pro gol ali, a bola ficou com o goleiro. Tentou sair jogando aqui com o Alex Dias. Bola não vai chegar. Bola ficou com o Walter. Que isso, Valtão. De três dedos pro Alex Dias aqui. É, ali chegou o número 18 ali na velocidade. Tirou essa bola ali do Alex Dias. É escanteio aqui. Ali pro Nogueira tava ali com o boné mais cedo. Já até tirou esse boné aí. Aqui esse boné mais não. Faltão que vem aqui para a cobrança do escanteio. Segue 4x2 aqui, segundo tempo de jogo. Aí não, Faltão. Cobrou rasteiro ali, cobrou baixo, na verdade. É outro escanteio ali. Pro time dos amigos do Alex Dias. Segue 4x2 aqui. O Eric Jones errou o domínio. Romário tentou sair jogando ali. Ficou com a bola. A bola passou, hein? Na velocidade tá impedido. Pra falar a verdade, eu não sei. Mas a arbitragem marcou, a arbitragem aí que é da Federação Goiana de Futebol. É o pessoal aí, os árbitros, é para apitar esse jogo aqui. O pessoal tá aqui acompanhando, tá trabalhando também. Tá na luta. Tentativa de passe ali, o corte de carrinho tirou. Jogo que segue aqui, 4x2 para os amigos do Romário. É, vem o Beto Brasil aí, hein? Aí saiu o Beto Brasil, vai entrar o Beto Brasil, na verdade, saiu. Nem entrou ele, como é que vai sair? Vai entrar o Beto Brasil aqui, no time dos amigos do Alex Dias. Saiu lá do outro lado. É, o Alex Dias falou pro Alípio, manda alguém aqui esse aí. Técnico Alípio, mexendo com amigos do Alex Dias, sai número 16, Daniel Victor, entra, número 15, Beto. É, saiu o Daniel Victor aí, que tinha entrado no início do jogo, ainda no primeiro tempo de partida, e aí entrou o Beto Brasil. Aí vem a cobrança de escanteio. Lançou a bola ali na área, de cabeça ali. E a bola ficou com o goleiro. Não fácil, né, com o goleirão ali. Tentou sair jogando com o Alex Dias aqui, marcado. E aí, chegou ali e tirou essa bola. Tirou o perigo. E segue 4x2. Alex Dias recebeu.
passe aqui na ponta esquerda. Apareceu aqui, ó, o Eric Johnson recebeu. Lá com o Walter apareceu, essa é pra bater. Tirou da marcação, bateu o Walter, bateu lá, fez um passo pra trás, voltou. Rapaz, chuta essa bola, pelo amor de Deus. Era pra chutar essa bola pro gol, gente. Me ajuda! E ali vem no contra-ataque agora a equipe dos amigos do Romário. Quase, quase caiu ali. Brigou pela bola, ficou com ela, voltou com o baixinho aqui. Romário recebeu. Olha o passe, bateu pro gol, bateu pra fora. Eu não acredito no que eu vi. Eu não acredito no que eu vi. Vocês acreditam aí? Como é que o cara erra um gol tipo daquele ali? Meu Deus. Bem mais fácil. Aí vem no contra-ataque aqui agora. Tentativa de passe aqui com Alex Dias. A bola não chegou. Chegou a marcação. Alex Dias vem brigar por ela. Volta a bola ali na defesa. Tenta tirar aqui de três dedos. A bola ficou. Com os amigos do Romário. Vai trabalhando essa bola. Ali o camisa número 8. Ali o Romário. O Romário foi embora. Olha o passe pra ele. A bola passou. Vai voltar. Essa era pra bater pro gol. Voltou a bola. Gol! Nossa, amigo! Que isso! Rapaz, olha lá, ó. Ergueu a bola de primeira, ele emendou sem deixar cair. 5-2 aí, o quinto gol. Os amigos do Romário. Lembrando que às 9 da noite de hoje tem Cruzeiro e Flamengo, ou melhor, Flamengo e Cruzeiro, já que o jogo é no Maracanã. E as duas equipes aí estreando no Campeonato Brasileiro da Série A 2019. O Goiás, que é o representante goiano, estreia amanhã a partir das 19 horas, fora de casa contra o Fluminense. A sequência do Goiás, esse início de brasileiro não é boa não, viu? Pega o Fluminense, depois o São Paulo e depois o Cruzeiro. Só pra começar. Só pra começar o Brasileirão. E detalhe, o único jogo em casa é contra o São Paulo. Os outros dois são fora. Aí trabalhando a bola aqui os amigos do Romário. Aí recebeu, trabalhou. Olha o lançamento na ponta ali. Ih, rapaz, tem impedimento não. Não adianta não, Beto Brasil. Olha o Romário sozinho. Aí não tem jeito, aí ele guarda. Aí não adianta. Aí não adianta. Desse jeito aí, o baixinho guarda. Não resolve. 6-2. 6-2, amigo. Olha lá, ó. Não, bicho, a Páscoa passou já, não tem como. Lançamento. O lançamento ali perfeito, né? Porque o zagueirão vem de trás e o Beto Brasil tá até agora pedindo impedimento. Ô, Beto Brasil, vai no cara, irmão. Esquece impedimento. Ai, ai. Desse jeito aí, amigo. Ele guarda, não adianta. Perdeu a bola aí, hein? Lá vem de novo. Olha lá. Rapaz, trabalha a bola aqui, os amigos do Romário. Aí entrou o Cláudio na equipe do amigo do Alex Dias com a 19. Saiu o Wilson Goiano com a 5. Dias
Tentou dar um passe ali de efeito ali, mas a bola não chegou. Trabalha a bola aqui, os amigos do Romário. Lembrando aí que nós estamos no segundo tempo de jogo, que essa é a quarta edição desse desafio entre os amigos do Romário e amigos do Alex Dias. É um jogo beneficente aí, que vai aí ter a renda, no caso aí, as doações, né, os alimentos perecíveis destinados à APAE, né, e também ao Hospital do Câncer. Iniciativa bacana aí dos dois ex-jogadores, né? Lembrando aí que o Romário estava naquela campanha quando o Brasil se sagrou tetracampeão. É, rapaz, foi pênalti ali, hein? Pênalti marcado a favor dos amigos do Romário, e aí é que vai pra cobrança. É o Romário que vai lá para a cobrança. Preparado, autorizado, partiu, bateu. E aí, gol! É do baixinho, amigo. Aí, 7-2. 7-2, amigo. Olha lá, no replay, confere. Pra você, o goleiro foi pra um canto e a bola pro outro. Aí tá na rede, amigo, é gol. Simples assim. Ali o Walter recebeu. Já pode pedir música pra cantar, viu? Olha o Eric Johnson, recebeu aqui. É o Walter. Passou o Walter ali. O Alex Dias tentou tabelar. Passe errado, pediu desculpas. O Walter ali reclamou ali que queria o passe. O baixinho inicialmente estava impedido. Já vem jogando aqui, ó. Volta, Alex! Aí o time. Aí não vai, amigo. Jogou lá na ambulância. Vou falar nada não, que eu tenho amigos meus que já fez pior, viu? E eles que estavam debaixo da trave pra fazer o gol. Fizeram bem pior. Ai, ai, ai. Trabalha aqui, Walter e Alex Dias. Tem o Eric Johnson. Passe errado, passe curto. Walter tentou brigar pela bola, acabou perdendo. Aí trabalhando a bola aqui, tem o Romário ali. E armando ali. A partida, o contra-ataque, recebeu o Romário. Olha aqui, apareceu sozinho dentro da área, bateu, defendeu o goleiro. Eric Johnson recebeu. Segue o jogo. Eric Johnson tentou buscar o Walter. Ali quase, quase essa bola chega. Trabalha aqui. Acelerou aqui o passo. Ali a marcação vem em cima. Marcou a falta o juiz ali. Eu não sei que falta, né? Mas falta, então. Ah, não vi isso não, hein? Vai trabalhando a bola aqui os amigos do Romário. Na verdade, é amigo de todo mundo, né? É amigo de todo mundo amigo aí. Vai trabalhando a bola. Apareceu, olha o Romário sozinho, tá impedido. Tá valendo mais nada. Tá valendo mais nada. Ué. Faz o jogo.
O Walter saiu, hein? Amigos do Romário. O Walter saiu aí. Faltão substituindo aí, cansou. 7-2 aqui, hein? Foi do lado do Amigos do Alex Dias, técnico ali de maneira mexe. Entrando número 20, Sérgio Cruz, saindo número 18, Walter. Entrou Sérgio Cruz aí com a 20 e saiu o Walter com a 18. Olha o Eric Johnson. Apareceu aqui. Recebeu. Esperando alguém aparecer ali para fazer a jogada. Tentativa ali pro Sérgio Cruz. Aí não vai, amigo. Vai trabalhando. Assistente 1, Leonardo Neto. Assistente 2, Leonardo Caldas. Tentativa ali com baixinho. Foi forte demais. Ele nem tentou ir na bola, porque sabe que não ia chegar nela. Aqui, vida que segue. 7-2. Alex Dias, vem pela esquerda aqui. Tinha o Eric Johnson do lado, aí o Sérgio Cruz recebeu. Passe errado do Sérgio Cruz ali. É, amigo. Aí, ó. Achou o baixinho sozinho, hein? Romário, olha o passe. Passe foi longo, hein? Passe foi longo ali do Romário. Se movimentou baixinho ali, bateu, é escanteio. A zaga salvou o goleirão, hein? Sai o Jean com a 22 aqui, entra o 11 aí na equipe comandada por Alípio Nogueira. Ítalo Bruno aí na equipe dos amigos do Alex Dias. Aí vem o Alex Dias tentando fazer a jogada aqui, passe errado. E aí voltam os amigos do Romário pro ataque agora. Trabalha essa bola. Fez o corte. Romário invadiu a área. Entrou ali. Abriu os braços ali. Quem vai? Ninguém foi. E aí, bateu pra fora. Nessa tentativa aí, bola fora. Olha lá, trabalha a bola aqui. Bola pro baixinho, Romário. Dominou. Ali, a marcação chegou. Trabalha a bola. Puxou ali, hein? Tirou pra dançar. Aí fez o passe. Voltou mais atrás aqui. Tenta trabalhar essa bola aí, hein? Trabalha a bola aqui, os amigos do Romário. Abriu o espaço, vai bater pro gol. Que golaço, amigo! Que golaço, é! Golaço do time, amigos do Romário. Ampliando o placar. 8-2. Número
Oita, dois. Vai trabalhando a bola aqui o Alex Dias. Passe atrás. Eric Johnson recebeu. Tenta aí aqui armar o ataque aqui, a equipe dos amigos do Alex Dias. Eric Johnson trabalha aqui no meio de campo. O Eric Johnson pro Alex Dias, deixou essa bola com ele. Quase o passe curto. Passe errado, Eric Johnson buscando o Sérgio Cruz. Acelerou, olha o passe, tem o Romário. De letra, Romário, que isso, amigo? É pra fazer mais um. Tirou o goleiro. Golaço! O passe do Romário foi sensacional também. Passe de letra ali. Passe de letra ali. Rapaz, que passe foi esse? Olha lá, ó. Olha o passe do Romário, de letra. Aí. Sai o número 8, sai o goleiro, tirou o goleiro. E aí, amigo, é só partir pro abraço. Aí. Vamos avisar o pessoal lá que foi letra, tá? Não foi de calcanhar, não, tá bom? Que passe de letra foi esse? Fábio Henrique com a 8 aí. Marcando o nono gol dos amigos do Romário. Aí não vai, amigo. Aí não vai chegar. Rapaz, eu não acredito. Olha lá no cantinho! Essa eu quero ver, hein? Vamos ver se pegou. Vamos ver se pegou. Ih, pegou, hein? Nossa, passou lotado, hein? Passou lotado e o baixinho buscou ali o cantinho, o goleiro foi buscar. Um abraço de escanteio, bateu pro gol, bola pra fora. Nove a 2 aqui. Aí o jogo tá 9-2, o Romário resolveu fazer graça, né? Já fez uns 3 gols aí. Passe de letra pro nono gol. Caneta do colega ali. Que é isso? Que é isso, Eric Johnson? Eric Johnson começou a fazer graça também. Calma aí, já vou correr. A gente tá aqui pegando o pé do Eric Johnson. Ô, Eric Johnson, corre! Pera aí que eu já vou. Rapaz, o zagueirão aí ganha todas. Aí a hora que ele não tá na defesa ali, ele vai pro ataque, amigo. Aí não dá. Ó pro Romário, tá impedido. Tá ali gesticulando, tá impedido como? Aí não dá, né? Ó o Eric Johnson aqui, recebeu. Pela esquerda. Parou pra conversar com a Lívia aqui. Esqueceu a bola ali, ó. O Eric Johnson começou a fazer graça. Buscou, o Sérgio Cruz tá impedido. Tá impedido ali o Sérgio Cruz. Ai, ai.
a bola. O passe nas costas ali do Esquerdinha. Esquerdinha também fez um golaço, né? Diga-se de passagem. É, amigo. Aí o baixinho recebeu aqui, hein? Bateu pro gol, bateu pra fora. Eric Johnson e Alex Dias. Alex Dias deixou aqui pro Eric Johnson. O passe nas costas ali, a bola acabou não chegando. O Eric Johnson tá cansado ali. E olha lá, Romário passou, deixou o goleiro no chão. Gol! É isso, amigo. 10-2. Quer continuar ainda, gente? Olha lá, ele recebeu ali, ó, entrando na área, dois na marcação, saiu dos dois, tirou o goleiro e aí, saiu pro abraço, né? 10-2. Quer continuar o jogo ainda? Eric Johnson aqui, recebeu, tentou passar, perdeu a bola. 10-2 aqui. Virou lá na esquerda. Recebeu a esquerdinha. Tentou o passe à frente, bola muito forte. Não vai chegar. Tentando trabalhar a bola ali. Ih, rapaz, tá ali, ó. A equipe dos amigos do Romário. Perdeu. Ele é a falta ali. O juiz falou, segue o jogo. Foi nada, não. Passe errado ali do time dos amigos do Alex Dias. Perdeu a bola. Ih, perdeu de novo. Olha o esquerdinho. Timbrou o goleiro. De novo. De novo. De novo. De novo. Rapaz, 11-2 aqui. Perderam a bola ali. O esquerdo já tomou. O goleiro saiu. Amigos do Romário, 11. Amigos do Alex Dias, 2. Oferecimento. E aí? 11-2. A toalha da raça. Rancheiro. Trabalha ali o time dos amigos do Alex Dias. Entra ali, Sérgio Cruz ali, passe pra ele, não chega. Se divertindo a galera aqui, divertindo a torcida. E atenção, atenção, time do Romário, dando chocolate no time de Alex. Eu, Eric Johnson, estou apenas assistindo. Pra quem eu tô torcendo? Romário! Aí, queria aproveitar a parada do Botelho. Quem é? Quem é? Já sou do time forte. Não é que tu é ruim, não. Tu é muito ruim. E aí o gol. Eu vou falar da parada. E aí o gol. O Eric Johnson largou o jogo de lado. Largou o jogo de lado e foi divertir a galera. E aí o juiz fez o seguinte.
Muito obrigado. Marcou o 10º segundo. Vamos embora. Chega. Valeu. É aí. Final de jogo aqui. 12-2. Aqui, amigo. Aí, ó. Só o último gol pra vocês, tá? Ih, já pegou lá dentro a bola. É, amigo, aqui. Acabou o jogo. 12-2. Né? Lembrando aí que essa foi a quarta edição desse duelo, amigos, do Alex Dias contra amigos do Romário. E que os alimentos aí arrecadados vão ser doados, né, à APAE e também ao Hospital do Câncer. Beleza? Obrigado a vocês que acompanharam o Sportnet.tv na tarde deste sábado. Até uma próxima. Lembrando que na próxima quinta-feira tem Lynx Esportes com tudo da Liga Goiana de Rua.